Oi pessoal, muito bem-vindos ao meu canal e aqui eu sempre trago para vocês conferir pesquisas de preços de diferentes lojas e variedades. E o nosso vídeo de hoje é de paneleiros da Magazine Luiza. Eu espero que vocês gostem. Se gostar, deixa aquele like, inscreva-se no meu canal. Muito obrigada e vamos conferir os produtos. Começando por esse paneleiro duplo, suspenso, com quatro portas e um nicho Anitta da Yes Casa Branco. Ele estava custando R$ 279,86 e agora está custando R$ 189,91 ou R$ 199,90 em 4 de R$ 49,98 sem juros. E aqui, pessoal, é como fica a forma de pagamento no cartão de crédito. E agora vamos conferir os próximos produtos. E antes de mostrar o próximo produto, não esqueça de deixar aquele like e se inscrever no meu canal. Muito obrigada pela sua ajuda e vamos para o próximo produto.
E se você, assim como eu, gosta de estar sempre fazendo pesquisas de preços, inscreva-se no meu canal, que aqui eu sempre compartilho pesquisas de preços de diferentes lojas e variedades. Muito obrigada pela sua ajuda e vamos para o próximo produto. E é isso, meus amores, que eu pude trazer para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, inscreva-se no meu canal. Muito obrigada e até mais!